apaixonados. Mostre para todo mundo o amor da sua vida. Mande para nós uma foto do casal. Podem ser namorados, noivos ou casados. Não perca tempo. Apareça na tela da TV Andradas. Apaixonados. Apoio Cultural. Velocar, a oficina do delegado. Automecânica Eletrônica Embarcada. Ótica Santa Luzia. Sua visão com mais qualidade. Rua do Comércio. Explosão Modas. Roupas femininas e acessórios. Coronel Oliveira, número 30. Biju e Companhia. Bijuterias, semijoias e acessórios. Rua Major Pantaleão, 111.